What's up, colecionador? Tudo bem com vocês? Eu aqui com mais um vídeo nesse canal. E galera, o vídeo de hoje vai ser assim, ó, muito bacana pra quem gosta de ver miniatura. Eu vou mostrar pela primeira vez toda a minha coleção, galera. Toda essa parte aqui, o que eu tenho na minha cristaleira, a famosa cristaleira com os LEDs aqui que vocês vê lá na minha página do Instagram, vários reels lá bem doido. E aqui, ó, o meu famoso baú do tesouro, tá cheio de miniatura que eu não abri ainda, tá? Miniatura lacrada no blister, muita coisa nas suas caixinhas que eu vou começar a tirar pra fora agora e vocês vão ver comigo também junto miniatura por miniatura, beleza? Então se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixa o like aí. Se você já é inscrito, muito obrigado, tamo junto. Deixa seu comentário aqui, muito obrigado por comentar, galera, que eu gosto de ver todo mundo, tá? Comentário construtivo aí, dando dica também, deixando suas ideias também pra vídeos futuros aí. Acabei de postar dois vídeos diferentes, num formato diferente, né? Informativo também, se você não viu, vou deixar aqui em cima no card, pelo menos um deles aqui, falando de lançamentos de marcas também. E depois eu vou deixar no final do vídeo aqui pra vocês clicar e continuar assistindo se você tiver tempo aí também. Se você é novo nesse canal, seja muito bem-vindo. Aqui eu falo sobre miniaturas da iCast, vídeos segunda, quarta e sexta, às 18 horas, sem falha, beleza? Então, assiste esse vídeo aqui até o final, assiste depois mais alguns. Se você gostar do conteúdo, você é muito bem-vindo a se inscrever e ativa o sininho, não esquece, pro YouTube notificar você quando colocar vídeo novo aqui nesse canal. Beleza, galera? Então, já falei demais. Meu nome é Marcelo Rana, pra quem não me conhece, prazer. Bora começar esse vídeo então. Roda a minha! Ó, galerinha, aqui é o meu espaço. Estúdio barra sala de TV, que aqui tem a TV também, né? Sala de filme, que é minha luz, que eu uso para gravar os vídeos para vocês aqui, nesse formato de estúdio. Aqui eu tenho tudo que tá aberto, fora de blister já, eu já tenho exposto aqui, tem algumas coisas fechadas ali ainda, mas que vai ser aberto também. E tem o meu baú aqui, com bastante coisa, que eu vou começar a tirar agora, então vocês vão ver no timelapse ali. E também eu vou abrir uma live agora no Instagram, pra falar com vocês, trocar uma ideia rapidinho enquanto eu tiro essas miniaturas, eu já vou mostrando lá em primeira mão. Então se você não me segue no Instagram ainda, já segue aqui, ó, @hanelmins, pra você também participar das lives aí, pra gente trocar ideia, beleza? Ó, bastante coisa aí que eu coloquei naquele expositor novo, show de bola. Tô tentando separar por cor, ó, vamos ver se vai ficar bacana, né, que eu curto quando vocês fazem também, então vou começar a fazer. Até aqui agora na minha cristaleira tem bastante espaço aí pra começar a adicionar também o que eu vou tirar do baú. Então bora começar a abrir, que já tem umas coisinhas, ó. Partiu então. Bom, galera, depois de muitas horas aí, consegui tirar tudo ali de dentro. O que tá lá ainda é só a caixinha vazia, né, do que já tá aberto ali. E espalhei aqui, ó, meio que organizado, meio que bagunçado, pra mostrar pra vocês, então, a minha coleção inteira, né. Isso que eu tenho exposto aqui, mais o que eu ainda tenho lacrado, que vai ser aberto, claro, com o tempo, né. Bom, vamos lá, começando pelo básico, né? Essas aqui são algumas mainlines que eu venho comprando durante um ano, né? Aqui, as mainlines ali, os Terrantes. Deixa eu dar um zoom aqui pra ver melhor. Aí, ó. Os Terrantes que saíram no ano passado. Mainline, esse Honda Civic aqui é uma série um pouco diferente. Não sei se foi pro Brasil ou não, vocês falem aí nos comentários. Bem da hora, todo preto. E aquilo ali é tudo mainline também, que eu fui pegando aí durante o ano aí. Com certeza vocês conhecem a maioria, né? Descendo aqui, tem alguns sets diferentes que saem aqui. Não sei se sai aí. Saiu essa linha do Batman aqui, né? Que veio 5 miniaturas total de todos os filmes. Deixa eu pegar a luz aqui melhor. Aí, ó. E eu curti bastante esse aqui, que foi o mais difícil de achar, o mais antigo. Tem dois lacrados, mas já tem um aberto também ali. Também tem esse Mustang aqui, dessa linha que veio 10 carrinhos, se não me engano. Aí, ó, 10 carrinhos. Mas foi bem difícil de achar, ainda consegui achar um que eu curto, que é o Mustang. Esse Mustang aqui da Forza. Tem ET, saiu essa linha aqui também, Speed aqui. Saiu só carro top, ó, saiu Lamborghini, Porsche, Bugatti. Dá uma olhada nessa Bugatti, que louca. Vocês conseguem ver? Deixa eu melhorar aqui a luz aqui. Aí, ó. Dá uma olhada. Lindona. Aí teve também série de Natal, né? 2021. Teve o Dodge ali.
Charger teve meu querido Scott. Foi o Scott aí que eu peguei alguns, já tem aberto também. Aqui, galera, eu tenho essa série de 50 anos, algumas miniaturas, não tenho todas. Tem algumas aqui, saiu Twin Mill, né? Saíram 6. Eu não tenho Bunny Shaker, porque na verdade acabei me desfazendo, dando aí pra um amigo meu, colecionador, coleciona Bunny Shakers, acabei dando pra ele o Bunny Shaker que eu tinha dessa série de 50 anos aqui, que é bem bonito. Aí, ó, 64 em pala também, top. Aqui eu tenho alguma coisa da série Velozes Furiosos, linha básica que saiu. 53 anos, esse matchbox antigo aqui, bem top também. E aqui eu tenho alguns Terrantes, galera, Terrantes Blue Card aí, ó. Tudo isso aqui é Terrante antigo. Aí a Kombi, motoquinha aqui também. Esse aqui é um dos únicos que eu vi que vem com pneu de borracha, galera, dessa linha Terrantes aqui. Novinha com baúzinho de tesouros aqui do lado, com a tela verde. Top, né? Caminhão de bombeiro. Esse aqui é um bombeiro bem antigo também. Aqui mais alguns Terrantes antigos que eu tenho aí. Comprei de um cara aqui, americano. Me vendeu a coleção inteira. Não reparei na minha meia verde. Bem chamativa mesmo. Aqui agora eu tenho M2 Machines, é claro. Curto bastante. Essa combinha da Johnny Lightning aqui, que eu tô pensando se eu abro ou não. Bem bacaninha. Deixa nos comentários aí se eu devo abrir ou não. Essa edição especial aqui da Matchbox, que eu achei no mercado de pulgas também. Não paguei 5, paguei menos só. Mercado de pulgas é bom por isso, tu consegue negociar bastante. Mais um M2 aqui. Auto World, uma marca que eu curto bastante, coleciono bastante detalhada. Top demais. Aqui temos Majoré, uma marca francesa que eu curto bastante também. Mustangão aqui. Aí a Porsche verdinha, já tem aberta. Um já da Dub City, 64, não tenho muito ainda, mas quero comprar mais, curto bastante. Então. Pronto, galera, tirei uma função aqui que tava deixando meio turva a imagem, agora ficou melhor. Deixa eu ver aqui, eu tenho alguns times transportes que eu não abri ainda. Esse aqui a gente tem achado bastante nas lojas. Melhorou a imagem, acho, né? Vixe. Mustang aqui, top demais. Vou abrir também em breve. Mais um matchbox aqui, mais antigo. O 2-pack, né? Muita gente foi atrás aí, tava louco atrás. Também segurei um pra mim. Os dois Nissans aí, Skyline. Aí aqui eu tenho a minha linha Premium. Alguma coisa que eu não abri ainda também, que eu vou comprando com o tempo. Temos o da série Drift, né? Que saiu, tem esse aqui, o Sprinter. E eu tenho o Supra também, ó. Bem bacana. Tem essa Chevy nova Panel aqui. O do Homem-Aranha. Veloz 007. Esse Mitsubishi Lancer aqui tá muito incrível também. Gostei bastante, achei por último agora. A BMW pretinha, top também. A Porsche, muita gente foi atrás, conseguiu achar, lindo também. E esse Corvette aqui, cara, Corvette, vou te falar que não é minha especialidade, vamos dizer assim, na coleção ali, ó. Mas essa aqui tá linda demais, galera. A cor dela, a roda, a base dela também da mesma cor do carro. Achei muito bacana e vou abrir também para deixar exposta. E Gasman Garage, né, galera? Quem aí assistiu também a série Gasman, que eu achava muito da hora, transformando carros e tal. Galera, aqui eu tenho alguma coisa de Blue Card também, antigo, que eu vou achando nos mercados de pulga. Então eu vou pegando também, ó. Tem Mustang, tem Cadillac, tem esse Fordzinho aqui, outro Fordzinho preto. Ah, esse Duzi aqui bem antigo. Esse aqui é bem antigo também, com Tiak. Tem Daily Delivery. Esse Porsche aqui é Final Run, eles chamam, né? Foi o último ano que foi feito assim. Esse molde, se não me engano, foi 96. Aqui também mais alguns. A famosa Chevy Custom. Tem uma fechada aí. Aqui mais alguma coisa também. Bem antigo. Beleza, lá eu vou mostrar depois, tá? É alguma coisa que eu acho só na loja de usados, nas sacolinhas, tem bastante coisa top também. Aqui eu tenho uma T1 da Wolfman, extra, porque na verdade a minha já tá
aberta lá. Vou mostrar para vocês depois. Esse Chevy aqui eu achei na loja de usados também, galera, assim mesmo. E eu peguei cartela aqui, por quê? Porque é cartela curta, galera, e cartela curta a gente não acha nas lojas aqui. Então eu achei bem estranho como é que isso aqui apareceu. Enfim, tava na loja de usados, acabei pegando, bem bacaninha também. Aqui tem um Camaro da M2. Vamos abrir. A Drag Bus que mudou de cor. E agora, galera, deixa eu ver. Ah, tem os matchbox aqui antes ainda. Vou mostrar meus Volkswagen, né, que tá separado aqui. Ah, isso aqui, galera, é um especial dessa loja aqui, dessa Cabetoys. Também veio junto com aquela coleção de Terrantes ali que eu comprei. Então o cara acabou me dando junto isso aqui. Achei bacaninha, vem na caixinha. Tá aí. Aqui eu tenho um Matchbox Mainlines, que eu vou comprando com o tempo também, que eu vou achando. Uma coisa aqui, ó. Tem essa SVT 150 que eu achei no mercado de Cuba também, achei bem bacana. Aqui bastante picapes, Matchbox faz bastante picapes, uma mais top que a outra, um Fordzinho ali embaixo. Essa Bugatti aqui tá muito incrível também, da Matchbox. E mais algumas picapes do Matchbox aqui. Um Viper ali. Essa Bronco, que a cor dela tá incrível também, galera. Olha essa Bronco, que doido. A qualidade do Matchbox é incrível, galera. Não sei se vocês reparam muito, né? Mas eu reparo, dá uma olhada nessa Mercedes aqui. Linda demais, ó. Tá até aberta aqui, porque veio assim mesmo. Na frente. Eu adoro Matchbox. Se você curte Matchbox também, comenta aí. E agora aqui pra cá é toda a minha linha Volkswagen aí. Começando. Ah, essa aqui eu também achei na loja de usados, galera. Assim mesmo, fechadinha essa marca aqui. Capizinho. Essa Matchbox Premiere aqui, Lamborghini. Vou abrir também. Achei na loja de usados também. Top. Começando aqui pelos Volkswagen agora. Quem curte Volkswagen, senta aí. Esse Fusquinha aqui, 50 anos também, button. Vem com button. Um button aqui, né? Esse negocinho de colocar na roupa. E os outros que vinha também. Tinha um Mustang, um Barracuda, um Camaro, um Cougar. E o Beetle, né? Top. E aqui a linha Matchbox que eu tenho, Volkswagen. Golfeira. Essa Kombi aqui é bem bacaninha. Bem bonitinha ali. Bem feitinho, plaquinha e tudo. Esses aqui mudam de cor da Matchbox. Vizinha também. Tem mais golfeira aqui. Tem esse Volkswagen Type 1 aqui. Bem bacaninha, com as folhinhas de maconha e tudo. Mais uma combizinha aqui. Beetlezinho. Esse aqui até veio agora. Acho que foi 2021 até esse aqui. Saiu por último agora. Esse Fusquinha também bem famoso, saiu por último agora, o táxi. Esse Baja também, foi esse ano agora, 2021 que passou. Esse, ah não, foi esse aqui que veio agora esse ano. Esse prata aqui já é um pouco mais antigo. Esse aqui veio desse ano, esse prata aqui, que ano que é? Esse prata aqui é... Vê que é o ano, cara, Hot Wheels é tão fácil de achar o ano. Cadê o ano disso aqui? Aqui em cima, 2019. Nossa. 2019 esse aqui. É, esse aqui foi que veio agora. 2021. É isso aí. Golfeira, Matchbox. Esse aqui é mais antigo também. 2016. Vocês já tinham visto. Agora parece que vai vir esse aqui. Numa pista, se não me engano. O que foi que eu vi, galera? Alguém mais viu aí? Eu vi esse Golfe vindo com mais alguma coisa, não sei se era um posto de combustível da Matchbox, mas era alguma coisa. Comenta aí se alguém sabe. Esse Golf preto também. Tá lindo. Bem detalhado ali. Bem detalhado mesmo. Opa, vem pra cá, aqui tem mais um Golfzinho, estilo Rally. Top também, pneuzinho atrás. Mais um Type 1 aí. Fusqueta azul. E aí é um estilo Volkswagen Type 34 Carmanguia. Bacana também. Esses foram os meus Matchbox da Volkswagen. Agora aqui também tem os Rock Wheels.
alguma coisa nova misturada com alguma coisa mais antiga, ó galera. Que esse aqui é diferentão, tinha nas lojas agora 2021. Esse aqui é mais antigo também, se vocês conhecem. Blue Card aí, ó, de 2015, né? Essa aqui foi uma edição especial. Aí as golfeiras, quem curte golfinho. Ah, esse rosa aqui tem o amarelinho aqui, ó. Tem o amarelo também. Então já vai aqui também. Mais Fusca, um Fly Custom, o combizinho aí, pra quem foi de Kukumi. O do filme aqui, né? Queridão, também tá aí. Esse aqui é bem bacana também, uma edição especial de Los Reyes do México também. Esse aqui, premium, né? Pneu de borracha, Hercules, quem se lembra dessa linha aqui, ó, vinha o Beetle, vinha... Eita, cadê a luz? Só Volkswagen Squareback e o Volkswagen SP2. O SP2 eu tenho também. Aqui está... Aqui, o SP2. Ah, aqui um bajazinho da Maisto. O golfeira, né, Tanner, que veio por último agora. Esse aqui troca de cor também. Golfezinho laranja. O combo da Hello Kitty. Mais um Blue Car aqui, Baja. Aqui outro Kefir. Uma T2zinha. O SP2 que nós falamos. Esse outro modelo aqui também, ó. Tudo Volkswagen, galera. Olha esse verdinho, que massa aqui também. Gosto bastante esse. Tudo eu vou abrir, galera. Tudo eu vou abrir com o tempo. Aqui outro golfeira verde. Aqui um Squareback. Esse golfeira laranja aqui, ó. Faz par com esse aqui, né? Modelo antigo. Esse é modelo novo também. Golfezinho azul. Mais um Kefir. Um SP2 aí, ó. O Suzuki é terceiro por último agora. Esse aqui é top também. Mais alguns ali, os pequenininhos que saíram também esse ano. Aqui, o azulzinho. Que saiu, se não me engano, foi 2016, 2017. Mais um SP2 aqui, Blue Card. Squareback, aqui mais um amarelinho, aqueles, né, Volkswagen motor tuner, né, como a gente chama. Mais um SP2 laranja, Fusquinha, outro Golf aqui, ó, diferentão. Não sei se vocês tinham visto esse aqui. Então, bem da hora também, esse aqui é de 2009, hein? Tunadão. Mais uma golfeira vermelha, da Momo. Mais uma T2, e aqui os meninos de novo. Aqui tem mais algumas mainline também que eu acabei não tirando, mas é mainline que vocês já conhecem, né? Aqui é uma diferente, assim, né? Ah, e é isso aí, galera. Acabei de mostrar aqui no chão tudo que eu tenho ainda fechado pra vocês. Deixa eu dar uma mostradinha nessa caixinha aqui, ó. Aqui tem uma... Opa! Aqui tem uma 1x24 da M2 Machines. Opa! Não... M2 Machines. Já abri ela, tem vídeo no canal também com outras duas que eu tenho. Estão até aqui em cima. Já fiz vídeo no canal. Ó, o Doug Funny. Galera, aqui eu guardo o que eu acho na loja de usados, galera. Aqui vem luz, né? Naquelas sacolinhas. Quem não sabe o que é loja de usados, não sabe o que eu tô falando. Eu vou deixar aqui em cima no card algum dos vídeos. E depois no final aqui, foca bem isso. Onde é que tá? Tô focando atrás. Aqui. Eita, onde? Aí, ó. E daí, no final do vídeo, eu deixo mais alguns vídeos também. Isso aqui foi um golfinho que eu achei lá. Guardando aqui, ó. Susquinha Hot Wheels. Olha esse aqui. Baja também, Redline. Tudo que eu achei na loja de usados, ó, galera. Golfezinho. Lamborghini Majorê. Ó, aquele mesmo golfinho que eu tenho lacrado lá. Achei na loja de usados também, porque eu achei que. Botei assim que eu sei que o pessoal tá atrás. Fusquinha do Scooby. Galera, o que eu acho de Chevy Custom, vocês não tem noção. Na loja de usados. Aí. Top também. Land Rover. Tudo isso aqui que eu acho na loja de usados, tá, galera? Deixa eu mostrar pra vocês uma aqui, ó. Pra quem gosta de falar de investimento, de valorização. Essa Hot Wheels aqui, ó, uma Porsche de 74 da Hot Wheels. Olha o estado dela, tá impecável. Galera, eu achei numa sacolinha da loja de usados, galera. E adivinha no eBay quanto é que tá? Estão vendendo a 35, 40 dólares, galera. Pode pesquisar aí, quem conhece sabe.
E achei na loja de usados. Então, a loja de usados, galera, tem adicionado, assim, ó, muita coisa top pra minha coleção. Podem ter certeza disso. Eu vou pegar e vou fazer um vídeo especial só dessa caixinha aqui. Porque já teve gente que pediu pra mim nas lives aí. Olha essa lamba aqui, ó, que doida. Focou muito bem. Aí, ó. Olha esse Golf aqui, galera, da Matchbox. Bem antigo. Isso aqui é um Golf, ó. Da Matchbox. Deixa eu ver. Aí, ó. Bem antigo, galera. Bem antigo mesmo aí, ó. Aí. Foca, cadê? Pronto. Golf aí, ó. Bem antigo. Achei na loja usada também. Esse Beetle aqui conversível, ó, de uma marca bem diferente também. Já falei sobre ele. Galera, muita coisa. Fora marcas diferentes, né? Isso aqui é uma linha, ó, da Hot Wheels, antigamente, que amassava, ó, os carrinhos, fingia que fosse acidente, né? Esse aqui é uma marca também, bem antiga, pneu de borracha e tudo. Tudo coisa da loja de usados, galera. Bastante coisa, mas vamos seguir o vídeo para não ficar muito longo. Vou fazer um vídeo especial só disso aqui. Aqui eu tenho algumas miniaturas, 1x24, estilo Tuner, que eu ganhei de um vizinho meu aqui. Tem o Dog Fun aqui, para quem lembra, quem tem minha idade aí, de 30 para cima, vai lembrar do desenho, provavelmente assistiu. Algumas miniaturas que eu gosto também ali, Dragon Ball e tal, uma coisa de infância aí. TV Manchete lá, ó, quem lembra do Quadrão Espectro lá atrás, Power Ranger, aquele que virava cabecinha, tudo ali. Enfim, aqui eu tenho algumas 1x24, combiseira, M2, aquela lá, não lembro a marca daquela vermelha lá. Aqui a próxima tem um que eu vou abrir também, um vídeo de Open Blister, pra adicionar as outras, tem uns que estão aqui, ó. Minha coleção de T1s aí. Agradecer o meu amigo Paulino, que me mandou aquela do Star Trek lá de Recife. Que tava faltando pra mim, porque tava mais difícil de conseguir aqui do que lá. Então ele tinha uma sobrando na coleção dele. Ele mandou pra mim. Aí nesse expositor aqui eu vou começar a colocar Drag Buzz aqui. Como vocês viram, eu só tenho duas por enquanto. No Brasil eu tenho mais, é claro. Ah, é isso que eu não falei, ó. Galera, no Brasil eu tenho mais coisa, tá? Não é muita coisa, mas eu tenho mais alguma coisa que eu vou comprando lá também. Então, essa é a minha coleção, vamos dizer assim, essa é a minha coleção aqui, tá? Um dia, quando eu voltar pro Brasil, aí com certeza eu vou fazer um vídeo no geral daí, atualizando vocês. Aqui eu tenho as minhas Cucombs também, falta alguma coisa, claro. Estamos, né, no caminho de completar. E as T2 e alguns outros fusquinhos pra mim também que eu guardo aqui. Ali tem alguma coisinha, aqui tem uns NASCARs também que eu acho na loja de usados. Tudo pneu de borracha, ótima qualidade. Abre capô e tudo. Ali um NASCAR 1x24, top. E aqui em cima, galera, os meus M2 Machines, que é a marca que eu mais curto aí. Não é o que eu mais tenho, claro, mas é o que eu mais, pelo menos, quando consigo achar nos mercados, é o que eu compro a maioria. Aí temos aí Chevelle, temos Chevy 57, temos picapes aqui. E Mustangs também atrás ali, ó, que eu curto também. Temos os Howler aqui. Volkswagen, claro. Lá tem alguma coisa também dessa série que saiu por último agora. Aqui tem o Chevy, o Fusca, o Gesser. E a maioria é Volkswagen, tá, né, galera? Então tem bastante coisa Volkswagen aí, ó. Fusquinhas aqui. Como vocês podem ver, atrás ali já tem algumas outras cores. Tô mostrando aqui pela frente, vocês vão vendo aqui. Tem uns short van que eu tenho. Tudo short van. Aqui atrás, mais combizinhas. O legal da M2 Machines é isso aí, galera. Tudo na sua caixinha de acrílico, tudo protegido da poeira, não precisa ficar limpando, entendeu? Limpa só por cima. Ali atrás alguma coisa que eu tenho lacrada ainda. Essas aqui chegaram agora por último, né, pra mim. Lá de Recife também me trouxeram. Do salão da iCast 2, ó. E um do jantar, top demais. Essa Chase ali tem história, quem já viu no Instagram lá, é uma Raw Chase, 250 unidades da Coca-Cola. E veio com uma falha no blister, galera, olha aqui. Quem já tinha visto isso? Uma falha no blister ali, ó, cortado. Então você imagina, já é 250 unidades com uma falha no blister. Só pode ser a única, né? Então, essa aqui, acho que é bem item de colecionador, hein? Comentem aí que vocês acham, tem até uma falha em cima ali, com Coca-Cola. A short vem do salão, claro, podia faltar.
essa do chegou agora na coleção. Mais uma Chase ali. Essa aqui também é uma outra short van aí da M2 que eu não abri ainda. Aqui em cima, galera, subindo mais um andar, tem algumas da marca Majoré Jada. Entendeu que eu tenho? Majoré Jada não. Ou é Jada ou é Majoré. Essas aqui são Jada Toys. Essas aqui, ó, tem molinho tudo, amortecedor, bem dói. Ali atrás tem a O'Reilly Especial de Natal, short van. O 2 pack saiu por último agora, né? Um Axe, galera, tá atrás, consegui achar poucos aqui. Aqui eu tenho alguma coisinha também, já escala 1x87, rosquinha, combinha, 1x24 aqui. O Cadillac do Elvis ali, buraquinho do lado da arcajada, vocês veem que eu curto Elvis, né? Bonequinho lá. E aqui alguma coisa de Maisto, galera, marca Maisto aí, ó, que vem esse modelinho aqui também, com um trailer top demais. Lá em cima eu tenho alguma coisa, 1.18 da Hot Wheels, esse Chevy ali. Esse aqui é um Fusquinho, de verdade é uma caixa de som, toca rádio. É que eu tenho dois Jadas ali, o Kombi, a Kombi, né? Tem que tudo bem. Não consigo mostrar nesse marco aqui não, galera, mas ali é a Kombi. As Tartarugas Ninja Jada, lá em cima é o Impala do Supernatural, que tem vídeo aqui no canal também, mostrando no detalhe, pra quem é fã da série vai curtir bastante, fica a dica. Aí lá tem a Kombi 118 também, Drag Bus, da Hot Wheels. Bora ver o que eu tenho aqui dentro agora, da cristaleira. Cristaleira, vocês estão já, quem me acompanha no Instagram já conhece bastante. Ó galera, aqui eu guardo o dinheiro, peraí que eu vou abrir aqui. Aqui eu vou mostrar direito, né, vamos abrir. Aqui eu tenho Volkswagen também, aí a Dia de los Muertos, né, short van. Tem a da Maísta ali atrás, os fusquinhos da Johnny Lightning, lá dentro tem mais alguns Johnny Lightning também lá. Hot Wheels Prime aqui na frente, Golfeira ali em cima, RLC, Lowrider, incrível aquela ali. Latin Cars, aqui mais alguma coisa, Hot Wheels também, essas combizinhas são Johnny Lightning. Mais alguma coisa de M2, Green Light, ó galera, isso aqui é Green Light, Maisto, essa é Maisto, Matchbox Super Fast, que agora saiu até a versão que eles venderam no site, né, Mattel Creations, consegui comprar um também, vou fazer um vídeo também mostrando ela com essas duas aqui, M2 ali atrás, Hot Wheels Zamac ali, a Tarmac Chuco, né, com vizinho também veio para coleção. Isso aqui também é Green Light, um pouquinho de Johnny Lightning lá atrás, Majoré também ali, M2, essa aqui é Matchbox, Matchbox Collector, Fusquinha, e M2 Machines, top também as duas como aqui. Aqui embaixo temos M2 Machines, Mustangs, vou colocar aqui, aí ó, eu curto também, esse amarelão ali tem vídeo aqui no canal já, montando ele. Aqui tem dois caminhãozinhos de transporte. Aqui mais M2 Machines, Volkswagen. Mais M2, alguma coisa de Johnny Lightning. E aqui também essa Kombi aqui, picape, é Jada. E aqui mais Hot Wheels. Uf. Mas aqui embaixo tem meu espacinho para os meus escortes, né? Porque quem sabe. Isso aqui foi meu joelho estralando. Os meus escortes, que eu sou fã, coleciono bastante, então aqui eu tenho alguns da marca Majoré e Matchbox. Lá atrás o especial de Natal da Hot Wheels, aqui tem mais alguns Matchbox, top também. Esse pretão XR3 ali é um da Hot Wheels. Esse aqui é Green Light e aquele ali é Green Light também. Esse aqui eu não sei que marca que é, comprei no eBay. Vem assim mesmo, é na escala 1x87, não sei que marca é. Essa aqui é uma marca bem diferentinha também, a marca... Ah, vou pegar isso aqui. Essa marca aqui, ó. Opa, opa. Super City Team Diecast Racers. Eles é um escortão também conversível. Achei bem bacaninha, comprei também. E ele tem mais um escorte aí, 3 conversível Matchbox, na caixinha também. Lá tem mais alguns temáticos, o especial do Batman lá, saiu no site da Mattel, De Volta para o Futuro, e mais uma RLC ali, o Mangusta, que eu não sei porque que eu comprei, foi só no
no embalo pra comprar. Pra ver como é que funcionava. Na verdade, aquele foi meu primeiro RLC que eu comprei, por isso que foi no embalo. Eu comprei no site, né, no caso. Aqui eu tenho meu set do Velozes Furiosos, que eu já tenho vídeo aqui no canal também, botando miniatura, pro, né? Porque na verdade o que vem oficial nesse set é o Supra, o Dodge, o Jetta e o caminhãozinho, né? Aí eu já adicionei a picape do Brian, o Eclipse lá atrás e o Suzuki aqui do Japinha, que faz o racha com o Jetta, né? E pretendo adicionar mais miniaturas ainda aqui dentro pra ficar um set bem completo do filme número 1 aí. Então faltam algumas miniaturas ainda. Esse Johnny Lightning é bem antiguinho, por isso que eu botei ali. Então, por enquanto a minha cristaleira tá assim, meio vazia. Vocês lembram dela bem cheia, né? Que me acompanha no Instagram, lembra dela bem cheia. Mas porque agora tem alguma coisa aqui, ó, galera. Nesse outro expositor meu que eu tô separando por cores, ó. Aqui em cima tem alguma coisa que eu deixo fechado também. Tem a T1 aí da convenção. A Drag Buzz, a RLC, linda demais, Skate Stripes. E o último superterrante que eu achei aí num vídeo de caça. Se você também não viu o vídeo de caça que eu achei super, eu vou deixar aqui em cima no card pra você também. Aí aqui, galera, é isso aqui que eu tô adicionando, ó. Tô separando meio que por cores, ó. Essas são as outras miniaturas que eu também tenho aqui. Vou mostrando devagar aí, vocês vão vendo. Tem um pouco de tudo, porque eu sou desses. Eu gosto do carro, eu pego, tá? Não tenho um foco muito definido, não. Aqui também, marcas variadas também. Tem Hot Wheels, Dream Lightning, Auto World, M2 e tal. E como vocês veem, tem bastante espaço ainda. Que é o que eu vou começar a fazer de agora em diante. Abrir o resto das miniaturas e começar a expor de novo tudo aqui. Agora vocês conseguem ver com o ângulo bem aberto. Como é que tá? Feito, galera. Acho que eu mostrei tudo pra vocês. Ah, faltou aqui, ó. Aqui também, ó. Esse aqui é um expositor mais antigo que eu tenho. Que eu deixo alguns Volkswagen mais antigos também. É mais antigo não, né? Mas são algumas mainline básicas também. Pra vocês terem uma ideia. Mais uma coisinha também. Beleza? É isso aí mesmo. Não é nada demais, não? Fechou, galera. Então é isso aí. Essa é a minha coleção no início do ano 2022 aí, atualizado para vocês verem. Que esse ano aí traga muita miniatura para nós aí, para ficar, né, tanto para mim quanto para vocês que me assistem aqui. Nossa coleção consiga crescer muito mais aí. Feito, galera, então esse foi o vídeo aí mostrando para vocês a minha coleção. Espero que vocês tenham curtido mesmo. Comentem aqui o que vocês acharam, qual miniatura que vocês gostam, qual miniatura que vocês têm na coleção também que vocês curtiram. E eu vou ter o maior prazer em responder todos vocês, tá bom? Tamo junto, assiste aí os outros vídeos que vão aparecer no final. Até o próximo vídeo nesse canal. Um abraço a todos. Fui, valeu!